Zorin OS 17 Beta. Esta versão mais recente traz uma infinidade de melhorias e recursos destinados a transformar sua experiência. Vamos nos aprofundar nos inúmeros avanços que tornam o Zorin 17 único no mundo dos sistemas operacionais. Um dos grandes destaques está no recurso renovado de pesquisa universal. Ele apresenta um menu reformulado que serve como um hub centralizado para navegação sem esforço. Esta ferramenta de pesquisa inovadora permite aos usuários localizar facilmente arquivos, aplicativos, eventos de calendário e até mesmo realizar cálculos rápidos, tudo dentro da interface de menu intuitiva. A multitarefa recebe um impulso significativo, redefinindo a forma como os usuários interagem com seus espaços de trabalho. A visão geral das atividades foi reimaginada para uma experiência mais simplificada. Além disso, a introdução do recurso de área de trabalho espacial adiciona uma nova dimensão à multitarefa, apresentando uma visualização 3D que melhora o gerenciamento de múltiplas tarefas. Velocidade e eficiência são fundamentais em qualquer sistema operacional, e o Zorin 17 se destaca nesse aspecto. As meticulosas otimizações de desempenho implementadas em todo o sistema, abrangendo desde o kernel até o ambiente de desktop, resultam em uma melhoria notável na capacidade de resposta. Os aplicativos são iniciados rapidamente, as animações são mais suaves e o desempenho geral do sistema recebe um aumento significativo. A loja de software, sua porta de entrada para uma infinidade de aplicativos, passa por uma transformação significativa no Zorin 17. Com design atualizado e funcionalidades aprimoradas, a navegação pelo extenso catálogo de aplicativos torna-se mais intuitiva. Pré-visualizações maiores de aplicativos e blocos de informações enriquecidos oferecem aos usuários uma visão geral abrangente, simplificando o processo de descoberta e instalação de aplicativos. Atendendo a usuários avançados que buscam maior produtividade, o Zorin 17 apresenta recursos avançados de janela lado a lado. Esse recurso permite que os usuários organizem e gerenciem sem esforço o layout do seu espaço de trabalho. Com opções de agrupamento de cantos de um quarto da tela, atalhos de teclado e layouts personalizáveis, os usuários ganham controle sem precedentes sobre seu ambiente de área de trabalho. A conveniência encontra elegância no menu de configurações rápidas redesenhado do Zorin 17. Este painel renovado fornece aos usuários acesso rápido aos controles essenciais do sistema, oferecendo opções para alternar o modo escuro, selecionar dispositivos de áudio e gerenciar o desempenho do sistema por meio de modos de energia. A interface prioriza o design e a acessibilidade do usuário, dando aos usuários a capacidade de adaptar o desempenho de seus sistemas para atender às suas necessidades específicas. Zorin 17 apresenta modos de energia ajustáveis. Seja conservando a vida útil da bateria em uso ou maximizando o desempenho para tarefas que consomem muitos recursos, os usuários podem alternar perfeitamente entre os modos balanceado, de economia de energia e de desempenho. Capturar momentos na tela agora é mais prático e integrado ao próprio sistema. Zorin 17 apresenta uma interface aprimorada de captura de tela e gravação de tela, acessível com um simples toque de tecla. Os usuários podem capturar facilmente partes específicas da tela ou gravar vídeos sem a necessidade de aplicativos de terceiros. Planejar sua vida com antecedência torna-se mais intuitivo com um aplicativo de meteorologia redesenhado do Zorin 17. Oferecendo previsões detalhadas de hora em hora e diárias para os próximos 10 dias, esse recurso integrado garante que os usuários se mantenham informados sobre as condições climáticas. Perfeitamente integrado ao desktop, ele aprimora a experiência de planejamento e agendamento. Em resumo, o Zorin 17 é um testemunho de inovação, facilidade de uso e excelência de desempenho no domínio dos sistemas operacionais. Com uma série de recursos e melhorias meticulosamente elaborados, ele redefine a experiência de computação para usuários em vários domínios, prometendo uma jornada mais tranquila, rápida e intuitiva no futuro.